Fala galera do YouTube, matamos a monstra que tava aqui. E eu deixei o episódio tanto no final do episódio passado como nesse, só pra vocês verem que episódio legal, tá? Então, essa arma tá realmente impossível de deter. A arma tá violentíssima, eu acho que é a melhor arma que eu já fiz. Vou colocar aqui no amuleto de aumentar pra comprar itens, beleza? Então, vamos lá. Matemos o monstro e vamos agora dar continuidade. Eu ainda tô em busca do vendedor, tá? Eu acho que ele fica aqui em cima. Vamos ver o que tem aqui. Esse monstro que eu acabei de matar no início aí, o segredo dele é não dar tempo pra ele, porque se você der tempo ele vai reproduzir, ele vai transformar em dois, aí é quase impossível, tá? Então tem que partir pra cima dele com tudo e não dá tempo. Eita, o que é isso? O elevador quebrou? Meu querido. Jesus amado, o trem quebrou foi tudo aqui. Não há tempo a perder. Parece que o Hotel Graffiti tá sendo atacado, hein? Vamos lá. E eu ainda não achei o vendedor. O diacho do vendedor. Eu vou ter que voltar lá pra me encontrar o vendedor. Aí nós temos caminho pra cá, né? Que é o caminho correto de vir. É esse daqui, que a gente já fez esse caminho, né? Mas antes eu vou vir aqui, ó, pra me dar uma olhada o que tem aqui. Cara, essa arma tá impossível. Boa. Eu esqueci de pegar na fogueira aqui, né? Beleza? Certo. Agora vamos trocar um pouco de arma. Vamos trocar um pouco, botar marteleto. Dá pra rolar? Dá pra rolar. Não é top das galáxias, mas dá. Olha essa arma também. Que beleza, hein? E a gente vem no backstab. Acabou-se. Tem caminho pra cá também. Tem coisa aqui em cima. Vamos lá. E eu ainda tenho que voltar lá pra ver, encontrar o vendedor, né? Que eu ainda não achei. Ó o telefone, cara. O telefone tá tocando aqui, meu querido. Pra quem não sabe, esse telefone ele vai nos dar uma chave. E eu não me lembro qual que é a resposta. Mas não tem problema não, que eu também não preciso pegar todas as chaves não, porque eu já tô num nível muito elevado. Vamos tentar pegar ela. Vamos observar a pergunta. Ouça bem, rapaz. Está fácil. Tantas iguais que os dias já passaram. Responda errada, no entanto é difícil, ela vai ficar. Essa flor roxa encontra-se diversas formas de raízes, mas apenas na pele humana que ela gera frutos. Na pele humana? Hematomas, ergo. Eu acho que é ergo. Aê, ganhamos a chave. Cadê a chave? Até a próxima. Aí, ganhamos a chave da Trindade. Então já estamos com mais um aí na pauta. Beleza. Aqui, até aqui tá tudo certo. Deixa eu só voltar aqui. Vai ter um item pra gente pegar ali, ó. Não, esse caminho que eu vim, né? Não é aqui. Beleza. Caminho aqui é descendo aqui mesmo. Vai ter uma braboleta. Inclusive eu deixei uma borboleta lá pra trás, eu vou ter que voltar lá. Quebra. Quebra. Ai, sai pra lá, cadê a borboleta? Olha lá a borboleta, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Minha interrupção tá alta. Mata. Boa. Pedra da lua minguante, cara. Não podia ficar sem, não. Vem, bicho. Marreta. Marreta. Aê. Vem, garoto. Marreta. Marreta. Opa. Isso. Vai lá. Que bicho chato, rapaz. Marretada de trovão. Ah, é? Isso aqui eu quase me sinto com Deus Thor. Beleza. Cara, ficou coisa pra trás, a gente vai ter que voltar, viu? Vai pra lá, capiroto. Capiroto Race. Vamos lá, quebrar isso aqui, ó. Boa. Pedra da lua minguante, valeu a pena. Tentar pegar de costas. Você tá doido? Essa marreta também é o bicho. Aqui é o item que eu não peguei. Fragmento do ergo resplandecente. Boa, pessoal, boa, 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 boa. Maravilhoso. E aqui a gente volta pra entrada onde a gente estava, tá? Mas não é aqui que eu quero vir. Aqui é o caminho que nós vamos seguir, tá? Nós vamos seguir por este caminho, enfrentar um boss, mas não agora, tá? Primeiramente, nós vamos teletransportar. Não pode teletransportar? Sério? Então... eu vou ter que ir primeiro no hotel. Não vai ter jeito. Vai ter que matar o boss, porque eu preciso teletransportar para voltar para a área anterior. Beleza? Então vamos aumentar um level nosso. Apesar que eu tava querendo comprar itens no vendedor, mas não vai ter problema não. Eu vou aumentar minha motricidade. Eu quero deixar ela em 20 para depois a gente começar a aumentar as outras coisas. Bom, vou voltar para nossa destruidora de reinos, que é essa arma aqui, ó. Vamos pra ela. Essa arma aí. Hey, so there's something horrible in front of the hotel. It might be worse than what we saw at the cathedral. All right, tighten up your springs and let's go. Foi totalmente destruído, como vocês estão vendo. E o boss, ele voltou, só que ele voltou mais forte. O drama aqui da minha Peixerovics. Beleza. Então, pessoal, é o seguinte. Este boss aqui, ó, a gente vai enfrentar ele como? É o mesmo boss do início, só que ele tá mais forte, com dano elétrico e tal. A gente vai ter que enfrentar ele com um ataque simples, desviando, tá? Pulando. Para dar mais dano nele, eu vou colocar aumenta dano em carcaça, porque me parece que ele é uma carcaça. E vamos lá. E ele tem dano de contaminação também, hein? Quando você fica perto dele, ele te dá dano, né? Olha só. Espera ele bater. Aí você vai lá e... pá. Boa, perfeito. Ataque excepcional. Eita. Calma lá. Cuidado. Ele dá esse outro ataque aí final, ó. Perfeito. Olha. Que isso? Corre. Deixa ele parar. Aí você vem cá, ó. Moço, ele tá dando dano em minha arma. Sai, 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 sai. Vamos lá. Aí ele chama outro ajudante, ó. Meu Deus. Ele é forte pra caramba, hein? Nossa, me pegou. Me lasquei. Beleza, pessoal. 20ª tentativa. Já tentei de tudo. Vou apelar agora. Vou pra essas armas. Vou voltar pra Grande Peixerovics. Não adianta eu usar arma pesada, que eu vou apanhar. Não, o ataque é forte, porém... ele tem deterioração, o que adianta? Ele vai me encher de deterioração. Minha arma vai estragar, meu corpo vai deteriorar, então tem que ser arma leve, tá? Vou voltar pra Peixerovics. 20ª tentativa, eu só vou mostrar duas pra vocês, tá? A gente já vai passar o cerol aqui na mão. Aí eu já vou dar dano de fogo nele, ó. E ataques leves. Ó, não pode elevar a defesa. Ah, cara. Calma lá. Isso. Chega perto. Perfeito, também. Chega perto. Olha o dano de fogo nele, ó. Que beleza, hein? Tamo indo muito bem. Boa. Defesa, boa. Maravilha. Tamo indo bem demais, cara. Bem demais. Vai, vai, vai. E ainda terminamos com louvor, ó. Mais uma. Cara, que beleza de ataque, hein? Ó. Tamo indo bem, tamo indo bem. Essa aqui eu errei, mas tamo indo bem. A arma quebrou. Vou ter que recuperar a arma. Tem que recuperar a arma. Boa. Vai partir pra cima. Ó. Que beleza, hein? Só ter calma, só ter calma. Só ter calma. Cabeça. Mais uma? Você tá doido, tá indo bem. Aê! Saí da peixeira de osso. Voltei pra arma de fogo. Depois saí da peixeira, voltei de novo e fiquei nessa transição. E aqui nós chegamos no hotel, tá? Chegamos no hotel porque eu preciso fazer algumas coisinhas, inclusive recuperar o nosso escudo e voltar lá atrás, tá? Pra pegar algumas coisas que ficou pra trás. Inclusive ficou um vendedor pra trás lá, eu tenho que conversar com ele. Aqui não tem nada para pegar. Vamos subir a estrada muito linda. Isso. Como se não houvesse amanhã. E agora a gente vai dar o fuzuê do Capiroto Race. Entrar no hotel aqui que tá todo destruído. E agora vocês vão ver que o hotel tá todo arrebentado, né? Inclusive o Gepeto foi ele foi furtado, né? Foi sequestrado. E olha como que o hotel está. Aquela bagunça só. Vamos conversar com a nossa querida. Show de bola. Beleza. O hotel tá todo destruído. Ela tá, né? E agora a gente tem muita coisa pra fazer aqui. Muita coisa nesse hotel. Vocês verem que ninguém tá aqui no hotel, né? Beleza? Aí você vem aqui, ó. Não tem ninguém aqui. Nós temos que conversar com os NPCs que estão escondidos lá no gabinete do Gepeto. Então, a galera toda se escondeu lá. Então, vamos pra lá imediatamente. Inclusive, nesse episódio, ainda tem que voltar no vendedor para poder pegar mais um item de evolução. Vamos abrir a porta aqui, ó. Quem é? Nunca abri a porta. É você, certo? Pra você eu abro. Beleza, e a galera tá tudo aqui, ó. Vamos conversar com a menininha. Beleza. Não. Venigni. E a veinha. E agora ela vai me dar uma chave, que é uma partitura, parece, para eu tocar o piano. Fúria. Esse gesto eu vou dar pro robô. Lembra do robô? Todo mundo tava esquecendo do robôzinho. Beleza. E agora a galera toda voltou, né, pro início. Cara, eu estou com três, né, três quartos. Poderia até evoluir, mas eu vou ganhar mais um, né? E desses aqui que eu quero, o mais importante, ó, esse aqui é muito bom. Aumenta o uso de cubo, ou seja, eu posso usar o cubo duas vezes. Inclusive, esse aqui vai ser muito útil lá para frente. Esse aqui aprimora a recuperação de células vitais, então ele não vai ter mais células vitais, ele vai aumentar o tamanho da recuperação, muito bom também. E a adição de espaço no cinto, então a gente vai ter mais um espaço no cinto, que também é bem legal, tá? Todos eles são muito bons, mas a princípio eu vou fazer esse daqui, ó, tá? Reduz. Boa. Boa. E a última. Perfeito. Nem olha o que eu tô colocando, não. Inclusive, eu dou uma mudada no nosso cabelito. Vou deixar um cabelo longo agora. E agora a gente tem que voltar correndo, né? lá no vendedor pra gente ganhar, né? Ganhar uma parada, que é mais um quartzo. Olha o cabelito longo. Aqui, ó. Você não pode usar isso agora. Depois a gente pega, não é agora. Certo. Eu não vou gastar esses ergos, porque eu vou no vendedor. A gente vai entregar pra a menina aquele item que a gente pegou. Bom, ser livre. Aliodoro? Ela pergunta sobre o Leodoro, né? Aqui a gente pode melhorar a nossa arma. Obviamente, essa vai ser nossa arma principal, então eu vou deixar ela no máximo. Beleza. Vou pôr uma pedra de lua cheia nela. Ela vai ficar... já vai chegar em 10. Então ela já tá no máximo. Essa daqui eu posso me aprimorar. Essa aqui também não pode. Essa daqui também não pode. Essa aqui dá, ó. Ok? Então... vamos aumentando aí, deixando tudo no máximo. Conversar com o Venigni. Demos um item pra ele. Não, continuo com fogo. Deixa eu ver aqui. Não tem nada. Vou conversar aqui com o nosso querido Poleidina. Deixa eu ver se tem alguma coisa para conversar. Não tem. Vamos vender algumas coisas que eu não uso. Vender. O que que eu não uso? Este item eu não uso. Pode vender. Esse item aqui também eu não uso, não. Vendo não. Eu não uso, não. Nem esse também. Pode vender. Vou tirando, desalojando aqui as coisas que eu não uso, cara. Porque eu não uso, então pra que eu vou ficar com ele? Esse aqui reduz temporariamente a presença, também não uso. É isso. Deixar só os itens que eu uso. Adicionar a loja. Beleza. Fragmento do ergue vível. Agora a gente pode comprar o que na mão dele? A gente pode comprar uma pedra de lua minguante. Podemos comprar outro item dele, outro quartzo. Outro desse aqui, ó, que eu já tinha comprado na mão dele. E tem mais essa pedra aqui da lua cheia, que a gente usa para evoluir nossas armas. Deixa eu ver se o bichinho aqui ainda está aqui. O danadinho do Capiroto Race. Aliodoro não tá aqui mais. Ele não tá aqui porque ele traiu a gente. Então ele mostrou como é que entrava no hotel. Então por isso eu vou ter que matar ele, tá? Não precisa preocupar se você tá com medo de não comprar os itens. Pode matar ele porque o outro NPC vende pra você os itens. Bom, primeira coisa que eu preciso fazer é recuperar o meu escudo. Urgente, tá? Então vamos ver o que dá pra fazer aqui, ó. Confeccionar braço religionário, modificar braço religionário. Isso aqui já tá no máximo. Eu vou dar ênfase a esse braço aqui, ó. Esse braço aqui, ele vai ser, quando eu tiver na última sequência, vai ser útil pra gente. O meu já tá no máximo, tá? Agora como é que faz pra consertar isso? Esgotado. Trocar braço, né? Modificar o braço legendário. Contracarga. Ó, tá vendo que ele tá quebrado? Trocar lixadeira. Ah, talvez é essa mulherzinha que conserta, né? Deixa eu ver. Alterar punho. Ó, aumenta a técnica, aumenta motricidade. Boa pra nós, hein? A motricidade é o ataque como se fosse mais pesado, né? Alterar punho. Montar armas. Não, eu quero consertar meu escudo. Como é que eu faço para consertar o escudo? Talvez eu tô usando demais ele, seria isso? Vou trocar aqui rapidinho. Vou aqui na fogueirita. Agora a gente não vai mexer no piano ainda. Ó, subir de nível. Tem que ir lá pegar o item. Deixa comigo. Vou lá pegar as paradas de ouro. Hoje não vai dar tempo, pessoal. Eu pensei que ia dar tempo da gente voltar lá no comerciante, mas não vai dar. Vou deixar pro próximo episódio. Maravilha. Let's bora. Vim aqui nesse cara. Aí eu venho e vou comprar só desse aqui, porque como eu tô com muito do outro, não precisa comprar agora não. Beleza, eu acho que é isso. Mas por que que meu escudo tá quebrado, hein? E como é que conserta esse escudo? Só Jesus sabe. Subir de nível não. Agora a gente pode subir de nível na fogueira, né? Trocar braço legendário. Rolar, alterar, fechar. Montar arma, trocar reboço de lixa, trocar pedra anelada do cubo, usar depósito. Não é isso que eu quero. Tá. Pessoal, eu acho que eu vou parar por aqui porque tem muita coisa pra fazer. Inclusive eu tenho que descobrir como é que eu conserto esse escudo. E no próximo episódio eu volto com vocês pra gente dar continuidade e ir lá no comerciante pra pegar os itens que faltou. Cara, gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima. Valeu e fui!